Se todo clube tem o sonho de colocar uma estrela em sua camisa em referência a uma grande conquista, a estrela solitária representa o nosso maior título, ser Botafogo. Parabéns, Diogo Manganelli. Você é o vencedor do nosso concurso e receberá em sua casa esta camisa autografada por todo o elenco do Botafogo. Confira na descrição deste vídeo as instruções para receber o prêmio. Obrigado a todos os participantes e até a próxima!